love the chase and the hunting. I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Mais um amigo. O grelhinho tá lá. Vamos nessa. Ah, outro bichão lá descendo. Tô com um grelhinho aqui. Lá tá com bichão, 1800, tá montado. Pode ir pro canal, diretor? Aí, diretor, vai pro canal, hein? Hoje tem jet ski de verdade no canal, hein? Dá um clique lá, hein? Dá o joinha, compartilha. E aí, diretor? Tranquilidade? Ajusta o trim, não tem trim? Baixa o trim. Thank you.
Costa Azul, ou Ilha do Pote, Ilha do Pote, cara. Olha que luxo. Vou parar o jet aqui, daqui a pouco mostro pra vocês mais detalhes. Vamos lá em cima. Tem âncora aí? Eu tenho. Ah? Eu tenho âncora aqui. Ih, cara, desliguei. Peraí. Tem que ver porque tá batendo, senão daqui a pouco já tá lá, né? Tem que ver pra onde é o vento, tá jogando pra lá, né? É bom ter a âncorazinha, mano. Na outra vez que deu ruim no jet, a âncora salvou. Amarra aqui, ó. Não, tá aqui, pô. Tomando. Pô, a âncorazinha é boa, mano. A âncora é boa. Segurando dois jets. É. Tá amarrado direito aí, né, mano? Tem certeza, né? Não sai não, então o lote não passa, né? É. Dei mais um aqui. Tá não? Agora que eu molhei? Vou falar, ó. E o capeta ali, será que não vai não? Vai não, a gente olha. Bora, vou ligar, hein? É, galera, vamos pra água agora. Vai! Um, dois, três e já. Tá não, tá boa. Eu vou. Aí que eu vou depois. Ah, não tá fria nada, tá uma delícia, direto. Ai. Aí, ó, grilinho e turbinado. Tá delícia, rapaz. Tá uma delícia a água. Rapaz, já tá rasinho aqui, ó. Tô boiando à toa. Tá se vendo aí, ó? Vê se tá se vendo. Tá? Então tá na posição boa, Sami. Ai, que beleza. Aí, galerinha, quem não conhece aí, ó, Costa Azul, ó, parece que a gente tá em Arraial, ó, água. Transparente. Ah, aí, ó. Transparente a água. Caribe. Olha que beleza, hein? Vamos, a gente filma, depois eu pego o pedaço da filmagem, entendeu? A parte que você quiser, molha, eu te mando o arquivo. Não, então eu tiro as fotos, mas eu te mando.
me amarro isso aqui. Olha lá, gente, que beleza. Olha lá. Essa é uma beleza. Tô aí todo arrepiado. Bora subir aqui pra vocês. Pra vocês verem como é que é aqui, ó. Olha a água. Costa Azul, olha lá. Costa Azul, Praia da Baleia. Olha que beleza esse aqui, ó. Ó, piscininha natural, ó. Aí. Olha que carinho, gente, ó. Piscininha natural pro canal aí, ó. Quem não é inscrito, se inscreve aí no canal Pescador Iniciante. Quem dá um like aí se gostou do lugar aqui do passeio nosso de jetim, tá? Compartilha com a galera aí, ativa as notificações. Comenta aí se gostou, se não gostou, o que quer mudar nisso aí, tá bom? O que a gente pode fazer para melhorar? A gente faz o que a gente gosta. Gosta de gravar os momentos aí para ter lembranças boas, dos momentos bons da vida, que é tanta coisa ruim, tem que gravar o momento bom. Aí, galera. Olha os pássaros aí, vieram para a gente. Olha que luz. Aqui é grande. Escorrega. Tomar cuidado para não cair. Cheio de limo. Ó. Subindo para vocês verem. Ó. Filha do Forte, olha lá. Aquilo lá é o emissário de Rio das Ostras. Tá vendo lá no final? É o emissário de Rio das Ostras. Praia de Costa Azul, Praia das Areias Negras, Praia das Virgens, pra lá Praia da Joana. É. Cuidado aí que tá escorregando. Vou mostrar agora as piscinas naturais. Mais piscina, né? Já mostrei uma. Piscina ali, ó. Você também tem que tomar cuidado para não escorregar. Não vai ficar vidro cacetado aí. Olha, galera, faz essa piscininha aqui com vocês. Dependendo da maré alta e baixa, fica até mais piscinas aqui. Dá um choque, hein? Dá um choque nessa piscininha natural, hein? Vocês acharam daqui, ó? Gostaram? Acharam legal? Maneiro, né? Valeu. Galera, esqueci de mostrar o outro lado ali pra vocês. Calma aí. Tem esse lado aqui ainda. Perto daquela piscininha que eu falei. E tem o outro lado de lá ainda. Ah, lá é muito longe, depois a gente vê se vai dar pra ir lá. Olha que top. Olha só, muito maneiro, né? Rio das Ostras, lugar top demais, Rio das Ostras. Galera, aqui é o outro lado que eu falei pra vocês, ó. Aquelas piscininhas naturais são lá. Agora é o outro lado da pedra aqui. Olha aí que luxo. Olha que luxo isso aqui. Galera, ó, curte lá, Pescador Iniciante. Tá? Curte, comenta, compartilha.
ative o sininho aí para receber novas notificações aí. Aí viu, né? Gosta da experiência, falou aqui, hein? Olha aí, já peguei muito peixe aqui, ó, nesse cantinho aqui. Isso aí é perigoso, mas é bom de pescar. Hoje o pescador tá só no jet. O pescador hoje não vai jogar a linha, não. Tá ventando, mata mais ou menos. Aí galera, tem uma praiazinha aqui, ó. Os jetinhos estão lá. Já tem mais coisa pra lá, mas pra lá tem que subir naquelas pedras lá. Aí é mais complicado, mas é. Dá pra subir também, mas tem que tomar cuidado, tá? Tomar cuidado por conta da. Bater uma onda aí, jogar nas pedras aí é perigoso. Valeu, galera. É, galera, vamos lá, vamos montar. Vamos montar no grilinho, no jet. E vamos partir. Puxar a âncora. E vambora. Mandar. Ei, cara, agora gelou. Ah, que beleza. Que beleza. Que mano. Vamos lá. Subir equilibrando, senão a gente tomba. A âncora. Aí galera, só girar, guardou, cadê? Thank you.
o banco sai do lugar. Bom demais. É bom. Thank you.
Ficou maneiro, hein? Vídeo cacetada, galera! Tem vídeo cacetada no canal! Olha lá, como subir no jet, ó, dentro d'água. Agora não deu pra filmar porque... Vou mandar, vou mandar! Aquela pedra ali é a Praia da Tartaruga, tá? Quem não conhece. É a Praia da Tartaruga. Aquela que eu tava agora ali, ó. Cada pedra. Valeu? E ali, ó, Praia do Bosque. Rio das Ostras. Praia do Bosque. É a galera pescando. Sai de perto da linha.
Olha os peixinhos pulando. Viu o peixinho? Olha lá os peixinhos, galera, pulando, ó. Olha, quanto peixe pulando, galera. Aí, galera, olha aí. Olha aí, é muito peixe pro canal, galera. É muito peixe pro canal, galera. É muito peixe, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui. Pulou dentro do barco, galera. Dentro do jet. Olha lá. É muito peixe, galera. Pro canal! Aí galera, muito peixe pro canal, galera! O peixe tá pulando! Vieram falar com o pescador iniciante, tô com saudade! Pulando a minha perna! Ali galera, lá! Ó! Aí ó! Viu? Eu sei que viu não, galera! Pescador iniciante atrai peixe! Até de jet quase pega um peixe. Ficou top, hein? É, galera. Acabou o milho, acabou de foto. Vamos partir. Canal estreito.
Vamos devagar. Galera, hoje teve até peixe, hein? Pulando, pulou dentro do jet, meu e dele. Não sei se eu consegui filmar, baixei a câmera. Tá vindo outro jet lá. Vem pra cá. Voado, né?